Ei! Gabi, é muito longe, Gabi? É muito longe essa trilha? Você vai chegar na cachoeira. Sim. Que é melhor do que a de Portugal. Então pronto. Rapaz, eu tava em casa, a Gabi me chamou pra vir aqui seguir aqui a trilha, que tem uma cachoeira muito boa, né? Eu vou lá ver essa cachoeira, né? Gabi, a gente tem uma hora andando. Onde é isso aí, rapaz? Hein, Gabi? Gabi! Onde fica essa trilha, rapaz? Oxe, oxe, oxe. Tá chegando? Rapaz. Nessa trilha, de minha filha disse que tinha uma cachoeira. Chega aqui, meu amigo, olha que eu encontro. Rapaz. Vou mostrar pra vocês a cachoeira, né? Que ela me disse que tinha uma cachoeira boa. Vou mostrar aqui a cachoeira, viu? Aí, ó, olha. Tô descendo. Aqui é a prainha, né? A prainha. A prainha. Essa aqui, Gabi, que é a praia? Rapaz, É a praia de Guaibi. tu falou. Oxe, a cachoeira ali, meu filho. Filha, tu disse que é a praia. Deu 2 horas de relógio pra chegar. Do ano aqui. Queima de fogo. 2 horas de relógio, essa menina me traz pra aqui, no meu pleno aniversário, dizendo que ia pra cachoeira, porque ia pra praia. E chega aqui, olha o que acontece. Olha a praia. Olha a cachoeira. Olha a praia. Nossa de Deus, a cachoeira é melhor que essa onde? E a praia? Olha a praia. Ah, pé da areia, aqui é a praia, né? Olha pra aqui. Rapaz, olha pra aí. Olha, rapaz. Rapaz, que situação minha, viu? Olha. Tem areia aqui, né? É igual da areia, né? Entendeu, Gabi? A próxima vez você não faz mais não. Tudo de relógio pra chegar aqui nesse rio aqui. Chuva desse jeito. E eu quero ver outra parte melhor, né? Porque até agora não vi nada. Não vi. Bora. Já fui. Preciso voltar atrás. Não posso contar você. Você é dona do meu. Maravilha, aqui, ó. Coisa linda. Meu bebê, eu sei. Mãe. Maravilhosa. Olha, olha. Coisa linda ali, né? Maravilha. Preciso voltar atrás. Não posso contar razão. Você é dona do meu coração. Volta pra mim. Agora por cima, vai. Por cima. Com tanta saudade, volta pra mim. Que eu te amo. Toda a água veio do olho embaixo da água, só veio logo lá no banho.